PM de Campo Belo apreende menor com arma de fogo e drogas. Assaltantes levam R$15 mil de uma loja de departamentos em Lavras. SAAI de Nepomuceno é mais uma vez alvo de ladrões. Jovem é morto a tiros em Três Pontas. Você vai acompanhar essas e outras notícias a partir de agora no DTTV Notícias. Bom dia. Um jovem de 24 anos foi morto a tiros na noite deste sábado em Três Pontas ao tentar apartar uma briga. De acordo com o boletim de ocorrências, a vítima estava ordenhando uma vaca quando viu o autor do crime discutindo com uma outra pessoa por causa da compra de um animal. O autor sacou a arma e, ao tentar apartar a briga, Leandro dos Reis Rodrigues foi atingido por um disparo. O jovem ainda chegou a ser socorrido, mas já chegou sem vida ao hospital da cidade. Na noite de ontem, a Polícia Militar de Eloy Mendes, ao parar um veículo por suspeita de embriaguez do motorista, acabou prendendo o acusado de matar Leandro dos Reis. João Paulo Alves Ferreira estava indo em direção a Machado. Ele confessou o crime aos militares e, depois de ter sido abordado e tentado se passar por outra pessoa, João Paulo foi preso e encaminhado à delegacia de Varginha. A Polícia Militar de Campo Belo realizou neste final de semana a operação Incursão em Zonas Quentes de Criminalidade e apreenderam um menor que estaria fazendo contato com um jovem usuário de drogas já conhecido no meio policial. Ao perceber a aproximação dos militares, o jovem tentou fugir, mas foi alcançado e apreendido. Com ele foram encontradas uma quantia de R$120 e um aparelho celular. Ao voltarem no local onde ele estaria conversando com outro rapaz, a polícia encontrou uma arma de fogo com a numeração raspada, 16 munições, uma sacola contendo 9 buchas de maconha, 2 papelotes de cocaína e um pote com mais de 20 pinos de cocaína. O adolescente de apenas 15 anos foi conduzido até a delegacia de Polícia Civil, acompanhado de sua mãe e de uma comissária de menores, mas foi solto logo após ser ouvido, como permite a lei brasileira, a absurda lei brasileira. Neste momento, a temperatura em Nepomuceno está marcando 18 graus, com máxima de 22 e mínima de 17. A cidade amanheceu nublada, com o céu encoberto por nuvens, como vocês podem ver nas imagens que estão passando agora. Vamos acompanhar neste momento a previsão do tempo para esta segunda-feira, para todo o sudeste, de acordo com o Climatempo. Nesta segunda-feira, uma frente fria avança mais pelo litoral do Sudeste e chega ao Espírito Santo. As áreas de instabilidade persistem sobre grande parte da região. O tempo vai seguir instável em São Paulo, também no Triângulo Mineiro, sul de Minas, zona da Mata Mineira e no Rio de Janeiro, com previsão de mais chuva e que pode ser forte. Nesta faixa escura do mapa que pega o Rio de Janeiro, a zona da Mata Mineira e também parte do leste de São Paulo, a chuva é persistente, pode ser volumosa. As temperaturas também caem nessas áreas. Com o avanço da frente fria, há risco de chuva forte a partir da tarde no centro-sul do Espírito Santo, inclusive em Vitória. As instabilidades também provocam chuva nesta parte central de Minas Gerais, que pega Belo Horizonte. Mas o norte de Minas Gerais, norte do Espírito Santo, continuam muito secos. Em Vitória, mínima de 23 graus, mínima de 20 graus em Belo Horizonte. Em São Paulo, máxima de apenas 20 graus. No Rio de Janeiro, a temperatura não passa dos 24 graus. Última sexta-feira, o prefeito de Lavras, José Xerém, recebeu em seu gabinete os representantes da Alia Hotels, uma rede brasileira de hotéis que mais cresce em todo o país.
Junto com a F2 Incorporadora e a PM Construtora, eles vão construir na cidade um hotel Bristol. O novo empreendimento será construído no eixo central da Cidade da Serra, o maior projeto urbanístico do sul de Minas. O hotel, que será construído em Lavras, terá 132 apartamentos e vai gerar cerca de 80 empregos diretos. Já a obra irá gerar cerca de 300 empregos diretos. De acordo com os representantes da Alia Hotels, a escolha por Lavras foi devido ao grande potencial de crescimento que a cidade vem apresentando. Um dos fatores que influenciou na decisão foi a construção do Parque Tecnológico, que será inaugurado em fevereiro no ano que vem, além da cidade ter sido apontada pela revista Exame como a 8ª melhor cidade para se investir em Minas Gerais e apontada como a 4ª melhor cidade de Minas para se envelhecer com qualidade de vida. Esse já é o 4º grande investimento na cidade de Lavras durante o mandato do prefeito José Scherem, que vai trazer emprego e renda para a população. Na sexta-feira da semana passada, a Polícia Militar de Nepomuceno realizou uma operação e fez a apreensão de drogas através de uma denúncia anônima. Nós estivemos no quartel para saber mais detalhes sobre a apreensão. Vamos ver. Estamos no quartel da Polícia Militar, aqui na cidade de Nepomuceno, falamos com o cabo Giovanni sobre uma apreensão de armas, ou de drogas, uma arma e dinheiro. Isto ocorreu agora na parte da tarde, no início da noite. Como foi, cabo? Boa noite. A Polícia Militar recebeu denúncia anônima aí de uma pessoa que não quis se identificar por medo de represárias, dando conta que um indivíduo já conhecido no meio policial aí estaria escondendo uma certa quantidade de drogas às margens da BR-265. Então, a gente juntou uns policiais e fomos lá, procuramos e conseguimos localizar uma quantidade expressiva de drogas. Porém, o indivíduo que possivelmente ia lá buscar, a gente não conseguiu localizar no local. Contudo, logo após, a gente recebeu informação que esse mesmo indivíduo teria guardado um revólver calibre 38 na casa de um morador. Então, a gente foi ao local e chegou no local, esse indivíduo reconfirmou para a gente que ele tinha deixado a arma lá. Então, a gente fez a apreensão dessa arma também, né? E depois a gente deslocou até a casa desse indivíduo. E chegando lá, a hora que ele viu a viatura policial militar, ele tentou evadir, pulou vários muros, passou por várias residências lá, mas foi perseguido e conseguimos fazer a prisão dele. Em que bairro? Esse foi ali na Avenida São João. A arma pertence ao mesmo das drogas? Isso, ele confirmou aqui que a arma pertence a ele, que ele pediu para a arma ficar na casa dessa pessoa aí. E foi preso também, foi apreendido dinheiro? Então, aí lá na casa, lá, a namorada dele estava lá, e conversando com ela franqueou a entrada nossa lá na casa, e a gente localizou uma certa quantidade, cerca de R$ 850 em dinheiro. Então, foram apreendidos drogas, uma arma e dinheiro. Isso. E o indivíduo está preso? Está preso. A cidade de Varginha pode ganhar novos voos para os aeroportos de Belo Horizonte e Guarulhos. De acordo com as informações passadas, as linhas aéreas anunciaram a intenção de operar os novos itinerários e solicitou à Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, a permissão para operar os voos nesses trechos. De acordo com a Passaredo, os voos vão começar a operar no dia 26 de novembro e a aeronave terá capacidade para 70 pessoas. Segundo a ANAC, os voos solicitados estão sendo analisados. Você vai acompanhar daqui a pouco, logo após os nossos comerciais. Assaltantes levam R$ 15 mil de uma loja de departamentos em Lavras. Dentista de Boa Esperança é preso em operação nacional
contra a pedofilia. Festival de cervejas artesanais em Lavras será nesta sexta e neste sábado. Nós voltamos daqui a pouco. Luizinho Móveis, móveis e eletrodomésticos, no centro de Nepomuceno, na Avenida Doutor Hernani Vilela Lima. Luizinho Móveis e eletrodomésticos, uma equipe pronta para atendê-lo rapidamente, com conhecimento, com autoridade no assunto. Luizinho Móveis e eletrodomésticos. Gás e água mineral, na Walter Mansur, no centro do bairro Marciolândio, a dona de casa sabe. Ligou, chegou. Pira, gás e água mineral. Ligue 3861-2572 ou 99842-0287. Pira Gás. Ligou, chegou. O Alto Posto Nepomuceno está na 265, na chegada de Nepomuceno. O Alto Posto Nepomuceno oferece um melhor atendimento. Os combustíveis são de qualidade absolutas. Excelente qualidade, excelente atendimento, ótimos preços. Alto Posto Nepomuceno. Dentista de 65 anos foi preso em Boa Esperança pela Operação Nacional de Combate à Pedofilia. Os mandados de apreensão foram cumpridos em 24 estados e no Distrito Federal. De acordo com a Polícia Civil, o suspeito foi encontrado em seu consultório, onde também foi encontrado material de pedofilia com fotos e vídeos envolvendo crianças. De acordo com a perícia, o dentista não só recebia as imagens, mas também compartilhava. A Operação Luz da Infância conta com 1.100 policiais e tem mandados de busca e apreensão e de condução coercitiva. Até o final da manhã de sexta, 90 pessoas já haviam sido presas. Só em Minas Gerais foram feitos 14 mandados de busca e apreensão. Na capital mineira, 3 pessoas foram presas em flagrante. Um posto de combustível foi assaltado na noite de sábado. A polícia militar foi acionada e, ao abordarem um veículo que estava em uma estrada próximo ao posto assaltado, encontraram o dinheiro roubado, uma máscara e uma réplica de arma de fogo que teria sido usada no assalto. Os 3 ocupantes do veículo foram identificados, 2 adultos e um menor. O menor foi apreendido e os outros 2 presos. Eles acabaram confessando o crime para os policiais, além de terem sido identificados pela vítima. Todos foram encaminhados, juntamente com o material apreendido, até a Delegacia de Polícia Civil de Lavras. O Daniel Andrade está ao vivo com a gente, direto da CAPEB, para nos trazer a cotação do café. Bom dia, Daniel. Bom dia. Hoje, 23 de outubro, segunda-feira, vamos à nossa cotação para o café. Estamos falando da filial CAPEB Nepomuceno. Café bebida dura tipo 67, R$ 441 a R$ 461. Café bebida Rio, R$ 395 a R$ 415. O dólar fechou entre R$ 3,19. A bolsa, porém, com 160 pontos negativo. No dia 31 deste mês, primeiro obrigado, Daniel, voltando ao texto. No dia 31 deste mês, o Governo Municipal de Lavras vai realizar uma audiência pública sobre o serviço de mototáxi na cidade. A audiência será realizada no auditório da Escola Municipal Doutora Dâmina. Às 19 horas, a administração quer ouvir toda a sociedade lavrense e setores de segurança pública, prestadores de serviços de transportes,
usuários do serviço de transporte público e outras sobre a questão. No Brasil, uma lei federal regulamenta a atividade de mototaxista, mas prevê que cada município faça determinações próprias de acordo com a realidade local. Se a moda pega, em outras cidades pode acontecer. Cerca de 15 mil foram levados de uma loja de departamento. 15 mil reais. Isto na tarde de sábado, dia 21, no centro de Lavras. Segundo a polícia, os assaltantes se passaram por clientes, renderam duas caixas e o gerente da loja também. As vítimas foram ameaçadas com o revólver calibre 38. Além do dinheiro, também foram levados produtos em sacolas. Até a publicação desta reportagem, nenhum suspeito havia sido preso. O Brasil é considerado o terceiro maior país consumidor de cerveja, ficando atrás apenas da China e dos Estados Unidos. E para aqueles que são apaixonados pela bebida, nesta sexta-feira, dia 27, vai acontecer em Lavras o Lupo Lavras, um festival de cervejas artesanais que vai reunir várias cervejas de alta qualidade e os mais variados tipos, além de muita gastronomia para acompanhar a cerveja. A festa começa sexta-feira a partir das 16 horas na Praça Augusto Silva e no sábado a partir do meio-dia. O evento conta com a apresentação das bandas Cecília Bravo, Moleskines, Camelot e Trivinil. Mais uma vez, o SAI de Nepomuceno foi alvo de bandidos. Roubaram a fiação de um dos poços do SAI. Eu não sei se eu acho bom ou se eu acho ruim. Eu não sei o que nós devemos pensar. É bom? Não pode, porque causa prejuízos para as pessoas que são honestas ao gastar a sua água, que pagam a sua água, economizam a sua água, respeita os seus vizinhos, respeita a sua cidade, cuidando da água, cuidando do consumo da água. Essas pessoas seriam prejudicadas. Mas aquelas que jogam água na rua o dia todo, que não se preocupam com o próximo, que parece que estão surdas, parece que também não têm neurônios. É mais ou menos como aquele caso do sujeito que destruiu um pouco de um cemitério numa cidade próxima. Não tem neurônios. Está aí carro de som, emissora de rádio, emissora de TV, todo mundo falando que está faltando água. Ah, sai pelas ruas de Nepomuceno e você vai ver a quantidade de pessoas que jogam água fora pelas ruas. Para essas pessoas seria bom que roubasse tudo e que acabasse com a água, para que elas dessem valor, porque multas não tem, não fazem, não sei por que ainda não tomaram essa providência. Só fala, mas não age. Essas pessoas precisam tomar consciência. Quem sabe esses ladrões aí são amigos nossos, hein? Hein? Será? Fala assim, ah não, quem paga água e gasta água de forma correta precisa de que alguém passe um susto em quem paga ou não paga, ou paga e joga água fora. É impressionante. As providências estão sendo tomadas pelo SAI para que as pessoas honestas recebam água nas suas casas. Você vai acompanhar logo após os comerciais. Campeonato Municipal de Nepomuceno pegou fogo na última sexta-feira. Agora sim, agora é para valer. Hoje, o Botafogo pode pôr fogo no Campeonato Brasileiro. Pode realmente pôr fogo no Campeonato Brasileiro. Nós voltamos já já. Luizinho Móveis, móveis e eletrodomésticos, no centro de Nepomuceno, na Avenida Doutor Hernani Vilela Lima. Luizinho Móveis e eletrodomésticos, uma equipe pronta para atendê-lo rapidamente, com conhecimento, com autoridade no assunto. Luizinho Móveis e eletrodomésticos. Gás e água mineral, na Walter Mansur, no centro do bairro Marciolândio. A dona de casa sabe, ligou, chegou.
caipira, gás e água mineral. Ligue 3861-2572 ou 99842-0287. Bira Gás. Ligou, chegou. O Alto Posto Nepomuceno está na 265, na chegada de Nepomuceno. O Alto Posto Nepomuceno oferece um melhor atendimento. Os combustíveis são de qualidade absolutas. Excelente qualidade, excelente atendimento, ótimos preços. Alto Posto Nepomuceno. Campeonato Municipal em Nepomuceno agora pegou fogo, jogo de semifinais, aconteceu na sexta, a transmissão da nossa equipe de esportes, o Cruzeiro perdeu o jogo, perdeu para o Borussia 2-1, jogo polêmico, essas polêmicas serão discutidas amanhã no Mesa Esportiva DTTV com Ricardo Moreira, J. Bodelli e convidados. Amanhã, terça-feira, 20 horas, encontro marcado, o campeonato sofre alguns reajustes, alguns ajustes, algumas coisas, mas isso será discutido amanhã. E o Brasileirão poderá pegar fogo hoje também, porque hoje tem Corinthians, é Série A que estou falando, Corinthians e Botafogo na casa do Botafogo no Rio de Janeiro. Corinthians está com 6 pontos de vantagem sobre os dois vice-líderes, que são Santos e Palmeiras. Especificamente, o Palmeiras é o vice-líder, o Santos vem a seguir, mas os dois têm 53 pontos. E se o Botafogo hoje ganha do Corinthians, a diferença cai para 3 pontos. Eu venho falando há bastante tempo nos nossos programas que o time do Corinthians não está com essa bola toda, não. É muito, muito difícil a situação, porque se perde hoje 3 pontos de vantagem, faltando aí 7, 8 rodadas, não é vantagem para ninguém. A seleção brasileira joga esta semana e o Boa Esporte e o América Mineiro, que representa o futebol de Minas Gerais na Série B do Campeonato Brasileiro, permanece nas suas posições. O América, com os resultados de final de semana, é o vice-líder, agora com uma diferença de 5 pontos do líder, que é o Internacional, e o Boa está naquela. Da nona até a 12ª, 12ª, 13ª, o Boa está por aí. Agora que chama atenção, ontem o clássico em que o Robinho ganhou o jogo. Atlético e Cruzeiro. O craque ganhou o jogo. Os dois times jogaram de forma parelha. O craque ganhou o jogo. E subsidiado pelo Fred, o centroavante goleador, que participou do primeiro gol, chamou marcação no segundo e no terceiro, então ainda teve a ajuda do Fábio Santos. Os grandes aparecem nessa hora. Robinho ganhou o jogo. 3-1 para o Atlético Mineiro. E no bairro Marciolândia hoje, ninguém dormiu muito bem. Porque o que teve de canto de galo fora de hora, nas madrugadas, impressionante para curtir o pessoal do Cruzeiro. Seleção brasileira, como já disse, joga hoje. Vamos chamar atenção para um detalhe. Brasil perdeu de 7-1 da Alemanha na Copa do Mundo. Aí foi aquela coisa. O mundo acabou. A imprensa brasileira até hoje fala nisso. O Brasil ganhou da Alemanha. Sub-17. Ganhou de 2-1. Tirou os alemães da Copa do Mundo. Agora, acontecendo agora, e vai jogar a semifinal com a Inglaterra. Como é que ficamos? Ninguém vai falar nada? Porque os meninos valem ouro. É o futebol brasileiro. Paulo Autori, certa época, disse assim: se nos organizarmos, temos condições de fazer 3 seleções e as 3 seleções disputarão a Copa do Mundo. Um pouquinho só de organização em tudo faz muito bem. Nosso próprio campeonato municipal de futebol amador em Nepomuceno, com novas medidas, organizando-se melhor, pega fogo. Vai pegar fogo de agora para frente. Tenham certeza disso. O DTTV Notícias vai terminando por aqui. Uma ótima segunda-feira para vocês. Nós temos um encontro marcado. Uma ótima semana para vocês. O nosso encontro está marcado para amanhã. Vamos dizer até lá, mas antes, alegria. Muita alegria e muita saúde para todos nós. Agora sim, até lá.